Sexta-feira, pós-feriado, uma sexta com cara de segunda, mas ao mesmo tempo é sexta. Ontem nós tivemos aqui uma reprise de um dos nossos programas e hoje, ao vivo, nós entrevistamos a deputada Carla Dickson. Daqui a pouco se conecta com a gente, vai começar nosso bate-papo. Você participa da nossa entrevista através das nossas redes sociais. Twitter, @SenapolíticoTCM, facebook.com/SenarioPolíticoTCM, WhatsApp 88028979 e o Instagram, @SenarioPolíticoTCM. Participe do programa de hoje com a gente. A gente vai trazer também informações sobre a vacinação neste final de semana. A pouca procura de vacinação também aqui em Mossoró. Vamos falar um pouquinho de economia também e essa mudança no secretariado do prefeito Alisson Bezerra. Boa noite a Vonuvi Prachetes. Boa noite, Carol Ribeiro. Boa noite para você, minha amiga telespectadora. Boa noite para você, meu amigo telespectador. Estamos começando mais uma edição do Cenário Político TCM, a última edição desta semana, sexta-feira. Claro que você fica bem informado aqui na nossa programação. Carol, a gente acabou de receber a informação. Na verdade, o próprio Regi Carte publicou no grupo da Prefeitura de Mossoró, um grupo do WhatsApp, onde tem vários veículos de comunicação, vários jornalistas, vários radialistas. Ele publicou um comunicado informando a sua saída da pasta da comunicação aqui de Mossoró. Daqui a pouquinho a gente fala mais sobre este assunto, informação agora que a gente está apurando, né? Mas que está confirmada a primeira baixa, na verdade a segunda baixa da gestão Alisson Bezerra. A primeira saída foi a de Breno Queiroga. Na verdade, deixou a infraestrutura e foi para a Secretaria Extraordinária, criada recentemente, mas a primeira baixa, de fato, saída de Regi Carte da comunicação. Agora a gente fala de vacina. Em Mossoró, é de chamar a atenção a pouca procura por vacinas pelos grupos para quem estão sendo ofertadas as doses, para tentar alcançar mais público. Neste final de semana, vai acontecer mais um mutirão da campanha e 10 unidades de saúde estão aptas a receberem os grupos prioritários para esta fase. Mesmo com toda a orientação por parte dos órgãos de saúde, ainda tem gente com falta na segunda dose da vacina contra a Covid-19, que não procura fechar esse esquema imunológico. É uma conta que não fecha. Enquanto pessoas fora dos grupos prioritários aguardam a vez chegar, outras se ausentam da responsabilidade. Prova disso pode ser encontrada na avaliação do último feriado de Corpus Christi. A maior preocupação, então, agora, Etevaldo, seria o quê? Esses grupos, essas pessoas que necessitam dessa segunda dose, elas precisam entrar em alerta, precisam procurar uma unidade de saúde para serem vacinadas agora? Exatamente. Nós temos hoje 1.294 pessoas com a segunda dose da Coronavac em atraso, 691 com a AstraZeneca em atraso. Então, esse grupo que está com a D2 em atraso deve buscar o quanto antes estar atualizando a sua situação vacinal. E também aquelas que fazem parte do... Os grupos que ainda não tomaram a sua primeira dose devem buscar. Ontem, feriado, o SESI abriu, só vacinamos 328 pessoas, 10 vacinadores exclusivos para estar atendendo esse público. E hoje, movimento baixo também, aqui a procura baixa. Até o momento, só mais de 120 pessoas imunizadas. O que falta é mais gente como o seu Miguel. Consegui minha vacina, estou muito tranquilo, fui muito bem recebido. Pessoal, muito bom, estou muito satisfeito. Se Deus quiser, eu espero para nós todos brasileiros ter essa oportunidade de vencer essa batalha. Muito pesada, mas nós vamos vencer. Deus é mais. Durante este final de semana, a Secretaria Municipal de Saúde já se prepara para montar toda uma estrutura para receber essas pessoas de grupos prioritários e dar continuidade à vacina. Por isso, o apelo para você que se encaixa nesse grupo, principalmente para aquelas pessoas que precisam, necessitam dessa segunda dose, onde a preocupação ainda é maior, a orientação é para que essas pessoas procurem uma das 10 unidades básicas de saúde disponíveis no município ainda este final de semana. A procura está sendo, no caso, baixa. Então, assim, existe sim essa perspectiva de avançarmos nessa questão dos trabalhadores da educação e estamos também fazendo avaliação com relação a esse número de doses que o município tem para estar dando seguimento na campanha. Nós queremos vacinar. O SESI, né, no sábado, das 8 às 16 horas, e 10 unidades básicas de saúde funcionam no final de semana também para estar
atendendo esses grupos prioritários que já citamos anteriormente e também a perspectiva de ampliar a vacinação nesse final de semana. A baixa procura pela vacina dificulta atingir a meta de imunização estabelecida pela Secretaria de Saúde. Resulta em falta de controle da doença e coloca o município em alerta. Vale lembrar que, neste momento, a responsabilidade de buscar a vacina é de quem se encontra nos grupos prioritários. Para esta fase, Mossoró está abastecida com doses de imunizantes que combatem o Covid-19. E mesmo com a queda na procura, a expectativa é avançar na campanha. Aí, nós temos mais informações. A Prefeitura de Mossoró confirmou para o próximo domingo, depois de amanhã, o início da vacinação para a população em geral pelo escalonamento etário. O primeiro grupo será das pessoas com 55 anos acima, mas sem comorbidades. No sábado, além das 10 unidades de saúde, a campanha, como já foi dito, vai contar com o ginásio do SESI para a imunização também de uma nova faixa dos trabalhadores da educação, os profissionais do ensino fundamental, além de creches e pré-escolas, agora nível fundamental. Os documentos necessários nós temos aí para você dar uma conferida. Você que vai se vacinar neste final de semana. Trabalhadores em educação precisam da declaração da instituição de ensino e um documento pessoal com foto. As pessoas com 55 anos ou mais sem comorbidades, atenção, viu, pessoal? Você começou aí a vacinação do grupo por idade sem comorbidades. 55 anos ou mais sem comorbidades, documento pessoal com foto e comprovante de residência. Nós temos aí as 10 unidades básicas de saúde para você tirar aí, se você está em dúvida. Nós temos as unidades além do SESI, que são a UBS do Alto do Sumaré, a UBS do Alto de São Manuel, a UBS do Santo Antônio, a Chico Costa, a UBS dos Pintos, a UBS do Abolição 3, a do Bom Pastor, a UBS José Leão, do Alto da Conceição, e a UBS das Barrocas, Eudone Cavalcante de Freitas. Tem mais aí? São essas 10, né? Então, pronto, você fica ligado e olha aí qual é a UBS mais próxima da sua casa, além do ginásio do SESI, para os trabalhadores da educação, que neste sábado e domingo tem vacinação em Mossoró. E mais uma vez, vamos lá. É importante se vacinar. Se você tomou a primeira dose, é necessário que você fique atento ao prazo para tomar a segunda dose. São 800 pessoas, né, Vonúvio, que não tomaram a segunda dose da AstraZeneca, que já estão em atraso, que já estão passando do prazo. E 1.200, se não me engano... Por volta disso. Por volta de 1.200 da Coronavac, ou seja, já está vencido, esse pessoal aí das 1.200 doses da Coronavac já está vencido e precisa tomar essa vacina. E explicando mais uma vez também para você que não é somente por você, vai ser muito bom para você que vai ficar imune ao coronavírus, que vai ficar imune à Covid-19, tem uma chance bem menor de ser infectado pelo vírus e de ter sintomas graves da Covid-19. Mas, além disso, é importante para as pessoas com quem você convive e para toda a população, porque precisamos, o quanto antes, alcançar um número maior de pessoas imunizadas para que o vírus circule menos, que reduza a sua circulação, para evitar o desenvolvimento de novas cepas e para a gente poder voltar a ter uma vida normal, a gente poder começar a sair em ambientes sem máscara, para a gente poder ter a economia caminhando normalmente, sem tantas restrições, sem tantos protocolos. Então, dá uma olhadinha aí no seu cartãozinho de vacina e vá tomar a segunda dose. Se você não tem, perdeu por acaso o seu cartão de vacina, procure uma unidade de saúde nesse final de semana e vá tomar a sua segunda dose, que é extremamente importante. Vamos ao intervalo, Carol Ribeiro. Vamos então para o intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta.